nos episódios anteriores em Pai Também Vloga. Eu queria te contar uma coisa que eu acho que vocês não sabem. Lembra que eu falei que ia conversar com o pai, né? Eu acabei expulsando ele de casa. Você expulsou o pai de casa? Eu achei que ele só tinha saído, tipo, pra comprar alguma coisa, que ele ia voltar logo, mas você expulsou ele. Eu espero que eu consiga resolver isso, mas eu gostei muito mesmo da ideia de ficar espiando. E é isso que a gente vai fazer, tá? Galera, tô aqui na frente da minha casa e pelo jeito todo mundo já tá dormindo, ó. Agora. Galera, já tô ficando cansado, mano. Ninguém aparece. Nada. Eu tô um tempão olhando aqui. E o sono tá demais, tá, galera? O sono tá demais. Eu tô vendo aqui e não aparece ninguém, tá, galera? Não aparece ninguém. Eu não sei, galera, se essa pessoa que tá deixando essas cartas, esse presente, realmente vai aparecer. Eu já tô muito tempo aqui aguentando sono e nada, galera, nada. Tô olhando aqui a casa, galera. Essa pessoa, galera, pra aparecer bem ali, normalmente é ali que ela deixa as cartas, bem na porta ali da frente da nossa casa. E por enquanto não tem nada. Como vocês estão vendo aí, ó, a rua tá vazia, galera. Tá tudo vazio, não tem ninguém essas horas na rua. E é isso, galera, eu tô bem cansado, muito com sono. Mas eu vou tentar aguentar o máximo que eu puder aqui, tá? Pra pegar de uma vez por todas essa pessoa que quer acabar com a minha família, tá? Galera, deixa o like, não esquece que é muito importante. Muita gente esquece de deixar o like, acaba não vendo o que vai acontecer também. E se inscreve no canal, né, galera? É muito importante pra gente chegar a 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milhões de inscritos. Meu sonho nesse canal é chegar a 10 milhões de inscritos. Lembrando, tá? Se caso eu não consiga provar pra mãe que tem alguém trolando, galera, esse canal aqui vai ser da família. Obviamente não vai ser só meu, tá? Mas eu tenho um canal que é só meu, onde só eu praticamente faço, que é o Pai Também Joga 2.0, que é este canal que tá aparecendo. Não esquece depois de se inscrever lá pra gente chegar a 1 milhão de inscritos, que falta pouquinho, galera, pra gente chegar a 1 milhão de inscritos. E lá eu vou postar muita coisa só minha, né? Tomara que eu consiga provar pra mãe, porque eu não consigo me ver sem a família. Mas, de qualquer forma, este canal é o canal que é só meu, então se inscrevam lá também, tá? Depois que vocês assistiram. Opa, alguém ligou a luz lá em cima, galera. Olha lá. Olha lá, alguém ligou a luz lá em cima. Tem alguém ali em cima? Ah, não, galera. Não é ninguém ali em cima, não. É a cadeira. Nossa, será que a mãe tá acordada até agora, gente? Nossa, ligaram as luzes. Que estranho. É isso. Eu acho que vou tirar um cochilo, galera, que eu não tô mais aguentando. Vou ficar de olho aqui, tá bom? Tá bom, tá bom. Eu não vou aguentar mais. Nossa, galera. Olha, eu tô tipo... deitado aqui e até deixei a câmera ligada aqui, ó, porque aqui eu consigo ver atrás do carro, então se alguém aparecer lá atrás eu consigo ver também aqui pela câmera, mas pelo jeito nada, galera. Pelo jeito essa pessoa não vai aparecer, parece que ela tá sabendo de muita coisa, cara. Nossa, que sono, sério, tô morrendo de sono. E sabe o que não sai da minha cabeça? A música que eu fiz pra esse momento, galera, a música que eu fiz por eu estar triste, por ter separado da mãe, né, por ela ter... me mandado embora. Eu entendo, galera, tá? Eu peço que vocês não fiquem bravos com ela, porque se fosse no caso de vocês, vocês pegassem uma carta de um, né, de outra pessoa, que mandou pra pessoa que você gosta, pro seu marido, né, pro seu namorado ou namorada, você também ficaria de boa? Eu acredito que não, né? Todo mundo ia ficar com ciúme. Mas a música Chora Uns Anjos, que eu fiz, né, no primeiro dia que ela me mandou embora, não sai da minha cabeça, galera. E o refrão da música é assim, né, galera? E agora choram todos os anjos, porque fugimos de todos os planos de Deus. Agora choram todos os anjos. Nós precisamos consertar o que aconteceu. Eu sinto tanta sua falta. Deixa eu recriar a nossa história. Eita, galera, tem alguém vindo. Deixa eu me abaixar. Gente, tem alguém vindo ali, galera. Eu acho que é a pessoa. Não pode ser esse. Essas horas da madrugada. Gente, olha lá. A pessoa tá realmente indo na minha casa. Gente, caraca, deve ser. Deve ser essa pessoa que quer estragar nossa família, quer acabar com a nossa família. Olha lá, ela tá lá, ela tá lá. Ela tá deixando alguma coisa na frente de casa. Gente do céu, será que eu vou lá? Não, mas eu preciso filmar aqui pra mãe acreditar que não sou eu que tô fazendo isso, galera. Olha lá, ela tá indo embora. Ah, não. Eu vou ter que correr atrás dessa pessoa, sério, galera. Eu vou ter que ir atrás dessa pessoa. Ah, não, eu não posso deixar ela escapar. Eu tenho que descobrir quem que é. Eu tenho que descobrir, galera, sério. Ei, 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 pera aí. Ei, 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 cara. Cara, pessoal, volta aqui, volta aqui. Volta aqui, cara. Volta aqui. Galera, eu
não consegui descobrir quem é, tá? Eu não consegui pegar a pessoa. Ela foi muito, muito rápido, galera. Mas pelo menos agora a gente sabe que tem alguma pessoa armando aqui. Será que é o crush secreto da Ashley que quer causar a nossa separação? Sei lá, né? Pra eu não impedir a paixão dele da Ashley, alguma coisa assim? Ou será que é uma outra pessoa simplesmente quer acabar com a nossa família? Vamos ver o que ela deixou aqui. Essa pessoa agora vai ver. Galera, eu tava aqui jantando com as crianças e aí eu percebi uma coisa. O pai faz muita falta, gente. Tá todo mundo triste aqui. A gente tá até assim sem muita vontade de jantar porque o pai faz falta, sabe? Né, Sofia? Uhum. Você tá com saudade do pai? Sim, mãe. Quando que o pai vai voltar? Então, eu não sei ao certo quando que o pai vai voltar, porque ele precisa descobrir quem tá fazendo isso. E eu tenho certeza que como o pai gosta de proteger a gente, ele sempre se preocupa muito com a segurança da gente, ele só vai voltar, com certeza, quando ele descobrir quem é que tá mandando essas cartas, sabe? Eu acho que ele não vai voltar sem ele saber quem tá fazendo isso. Ele precisa descobrir isso. Porque enquanto a gente não descobrir isso, a gente não tá seguro, Sofia. Enquanto a gente não saber quem tá fazendo isso. Né, Ashley? Eu acho que o pai vai conseguir descobrir. O que que você acha? Eu espero que sim, mas será que ainda vai demorar muito pra ele voltar? Ah, eu não sei, filha, se vai demorar. Eu não sei. Sabe o que é estranho? Que até agora essa pessoa não apareceu de volta, mas eu acho que ela vai aparecer. Agora são 2 horas da manhã e sempre essa pessoa vem de madrugada aqui em casa. Então eu acho que ela pode aparecer a qualquer momento. Né, Hayley? A Hayley, coitadinha. Ela nem sabe o que tá acontecendo. A gente tá distraindo ela aqui, brincando com ela. Ela tá brava. Ela parece que tá brava. Você tá brava, Hayley? Mas eu tenho certeza que o pai deve estar dando o seu melhor pra descobrir quem é essa pessoa. E aí eu tava lendo o comentário de vocês aqui pra tentar ver se eu consegui achar alguma pista também pra eu conseguir descobrir quem é essa pessoa que tá fazendo isso. E aí eu tava vendo aqui, ó, a Simone Marques falou assim... Mãe, acredita no pai. Olha, eu tô acreditando porque como a Sophie falou que ela passou mesmo o nosso endereço pra alguma pessoa, então eu tô achando que é essa pessoa mesmo que tá tentando separar a nossa família. A Thalita Vieira falou assim, ó: vocês não podem se separar, vocês são a família mais legal do YouTube. Obrigada, Thalita. Eu acho que vai dar tudo certo, a gente vai conseguir descobrir quem é e vai dar tudo certo. Eu tô acreditando nisso. Vocês não estão, crianças? Vocês não acham que o pai vai conseguir descobrir quem é? Olha, mãe, eu não sei, mas e se ele não conseguir descobrir? Se a pessoa já ter fugido? É, eu acho que talvez essa pessoa seja muito boa se esconder, por isso que a gente não conseguiu descobrir até agora quem ela é. Tinha uma ideia. O que, Sophie? Eu fiquei focada no momento que você disse, qualquer momento ele pode vir. É, a qualquer momento. Ele ou ela, sei lá. É, ele ou ela, a gente não sabe se é uma mulher ou se é um homem que tá fazendo essas coisas. Você tá brava, Hayley? A Hayley tá brava, gente. Eu acho que ela tá brava também com essa pessoa que tá deixando essas cartas. Ela deve tá querendo dormir, porque ela normalmente só dorme quando o pai tá em casa. E quando o pai não tá em casa, ela deve tá muito brava. É, isso é verdade, gente. A Hayley, ela só gosta de dormir quando o pai deita na cama também. Aí ela fica com sono e dorme. Senão ela fica brava e não quer dormir. Mas olha só, Ashley. Eu tava vendo aqui os comentários dos inscritos. E eles falaram assim, ó. Que deve ser alguém que tá com inveja da gente, ó. A Esther Alves falou isso, que alguém que tá com inveja da gente quer acabar com a nossa família. E o The Craft Gamers também falou: gente, alguém deve estar sabotando a família de vocês. Vocês são muito bem juntos, não deixem isso acontecer. Descubram quem é essa pessoa. A gente tá tentando, mas eu tô esperando essa pessoa aparecer aqui na porta e deixar mais alguma coisa pra saber quem é, pra tentar correr atrás dela, alguma coisa, sabe? Campainha tocou, gente. Será que o pai finalmente chegou? Será que é o pai ou será que é a pessoa que tá deixando as cartas? Não é normal chegar essas horas também e uma encomenda nem nada, né? Ai, agora, o que que eu faço? O que que eu faço, gente? Não sei, mãe, vê a câmera. Pera. Será que eu vou lá? Eu tô com medo de ir lá. Eu acho que eu vou ligar pro pai. É melhor ligar pro pai pra saber se é ele ou não. Eu vou ligar pro pai pra saber se é ele que tá ali na frente ou se é essa pessoa estranha.
Pera aí, galera, vou ligar pro pai. Galera, eu vou ligar pro pai porque eu tô com medo, eu não sei. Eu tô com medo se for uma pessoa que tá querendo fazer mal pra gente. A gente tá aqui sem o pai em casa, eu vou ligar pra ele pra saber. Alô? Tocaram a campainha aqui. Foi você ou foi a pessoa que tá deixando essas cartas? Foi você? Ah, então tá bom, eu vou abrir a porta. Papai, eu vou lá. Peraí, deixa eu pegar a Hayley primeiro. Vem cá, Hayley. Vem cá com a mãe. Vamos lá. Peraí, é o pai mesmo? É o pai, ele tá ali. É o pai, acende a luz lá fora. Abre a porta pra ele. Pai, você tá aqui. Eu tava com muita saudade. Eu saudade. Eu não consigo comer direito. Você voltou pra ficar, né? Oi, filha, como que vocês estão? Tudo bem? O pai tava morrendo de saudade de vocês. Você vai ficar de volta de novo? Você não vai mais embora, né? Ah, eu espero que eu fique, filha. Eu tenho muita coisa pra conversar com a mãe de vocês agora. Que bom que vocês estavam com saudade do pai. Como que vocês estão? Pai, a gente não tá bem. A gente não consegue jogar Roblox direito. Eu não consigo parar de pensar em você. A Hayley também não consegue dormir direito porque você não tá aqui de noite. Não, o pai tá aqui agora. Pai tá aqui, pai, vai dar tudo certo. Eu preciso conversar com a mãe de vocês, tá bom? Tá. Vamos entrar. Por que esse papel não tá mal? Você não acredita. O que aconteceu? Eu fiquei aqui na frente essa madrugada. Olha que horas que agora é 2h23 da manhã. Eu fiquei aqui na frente até agora. E eu peguei uma pessoa deixando essa carta aqui na frente de casa. Você conseguiu saber quem é que tá deixando as cartas? Eu corri atrás da pessoa. A pessoa sumiu, não consegui pegar quem era. Mas era uma pessoa toda coberta, tava com uma máscara no rosto. E ela deixou isso aqui na frente. E eu filmei, tá? Tá tudo filmado. Você filmou? Filmei pra você ver que é verdade. Mas você conseguiu ver o rosto da pessoa? Conseguiu ver quem é? Não, ela tava com uma máscara, não deu pra saber quem é. Tava toda com blusa e tal. Eu tentei pegar pra ver quem era, porque com certeza essa pessoa tá perguntando alguma coisa. E ela deixou essa carta. E vamos lá ler. Oi, Vivi. Vamos ler. A Hayley também tá com saudade de você. Eu tô agora. Ela tá feliz que você chegou. Você tava com saudade do papai. Ela tava chorando muito, ela não queria dormir. Ah, que linda. Papai, vem. Vamos conversar então. Vamos sentar aqui, porque agora eu acho que a gente vai descobrir quem tá aprontando. Tá? Será que a gente vai descobrir toda a verdade agora? Eu acho que sim. Quer ver? Ah, uma carta, mais uma. O que tá escrito? Oi. Sou eu de novo. A história do crush secreto estava tão legal. Como assim? Ué? Mas eu não queria que vocês se separassem. É alguém que tá observando tudo que a gente tá fazendo. Sim, que estranho. Eu sou um grande fã de vocês. Aí, tá vendo? Eu falei. É alguém que tá assistindo a gente, que tá vendo os vídeos. Não fiquem bravos com a Sophie por ter passado endereço pra mim. Sophie, você passou endereço pra alguém? Esse querer era uma amiguinha do Roblox. A Sophie me contou, uma pessoa falou no Roblox pra ela que queria um endereço pra mandar um presente pra ela. E aí ela passou o nosso endereço. Ai, Sophie, eu falei tantas vezes pra você, não pode passar. Olha aí, essa pessoa que você passou o endereço pediu pra não brigar com você. Eu prometi que ia dar o presente de Roblox pra ela. Se vocês deixarem eu morar junto com vocês... Como assim? Morar junto com a gente? Como assim? Nem tem espaço pra outra pessoa. Como assim? Eu posso trazer presente de Roblox todos os dias. Você tá brava até a Hayley já. Eu acho que a Hayley achou uma boa ideia porque ela deu risada. Gente, então é um fã. Tá falando aqui, ó. Eu sou um grande fã. É um fã realmente que tá fazendo isso. Ele falou que a história do crush secreto tava legal. Então foi ele que tava armando tudo pra gente achar que a Ashley tinha um crush. Sim, ele tava fazendo isso pra gente achar que a Ashley tinha um crush e desconfiar dela. E ele não queria que a gente separasse. Então ele veio deixar essa carta. Deve ser a pessoa que deixou o bilhete na mala da Ashley que ela não sabe quem deixou. Aquele bilhete escrito que quer namorar comigo, Ashley. Meu Deus, gente, essa pessoa sabe onde que a gente mora porque a Sophie passou o endereço. E agora, galera, meu Deus, cara, o que que a gente vai fazer agora pra se livrar dessa pessoa? Porque a gente comprou essa casa é nossa. E agora, como que a gente vai se livrar? Porque se a pessoa sabe onde a gente mora, a nossa casa, como que a gente vai se livrar dessa pessoa? Viu, eu falei pra você que eu não tinha feito nada de errado, que eu não tinha outra família, que eu não tinha uma namorada, que não tinha nada a ver, que eu não tinha escrito a carta. Eu falei pra você, eu achei até estranho. Sophie, não pode passar o endereço pra ninguém, tá bom? Nunca mais passa, tá bom? É importante. E Ashley, me desculpa, filha. Me desculpa por ter desconfiado de você.
Desculpa por ter não acreditado em você. Desculpa, a gente se viu você no cinema, tá? Eu sei, a mãe já me contou que vocês fizeram isso. É porque a gente, cara, todo pai que ama, protege, vai, né, ficar olhando o que o filho vai fazer, vai querer cuidar. A gente só queria cuidar de você, ter certeza, tá bom? Que você tava tudo bem com você, que ninguém tava querendo o teu mal. Hayley, não rasga a carta. Hayley tá brava, quer rasgar a carta. Não pode rasgar a carta. Hayley, essa é a nossa única prova que a gente tem agora. O quê? Não tem mais nada. Eu acho que tem. Peraí, tem uma assinatura. Isso? Tem uma assinatura? Assinado Stalker Secreto. Ai, gente, Stalker é o quê? É aquele negócio que você tava falando? O que é Stalker? Stalker é quando alguém fica te assistindo e te persegue. Meu Deus, a gente tem um fã maluco. Então não era o Crush Secreto. É um Stalker Secreto que tá perseguindo a gente. Caraca, é um fã maluco. Gente, porque assim, encontrar a gente na rua, tirar foto, não tem problema nenhum. A gente tira foto com todo mundo, trata super bem. Sim, a gente acha feliz. Muito legal. Mas agora, vim aqui em casa, criar uma história, colocar um bilhete na bolsa da Ashley. Deve ter ido até na escola da Ashley, porque você conseguiu colocar um bilhete na mala dela. Sim. Essa pessoa tá perseguindo a gente há muito tempo já. Conseguiu enganar a Sophie falando que ia dar presente no Roblox pra ela passar o endereço. Gente, isso é caso, acho que, de polícia. Acho que a gente vai ter que ligar pra polícia. É melhor ligar pra polícia, gente. Galera, o que vocês acham que a gente tem que fazer? A pessoa sabe onde que a gente mora, onde que a Ashley estuda. Eu acho que a gente vai ter que ligar pra polícia, galera. Eu não sei mais o que vai acontecer. Comenta aí pra gente saber. Mas pelo menos agora eu tô em casa de novo pra proteger minha família. Obrigado a todo mundo que se preocupou de verdade. Deixa o like, galera, se inscreve, rumo a 3 milhões de inscritos. E por favor, ajuda a gente a achar uma solução pra isso. A gente precisa saber quem é que tá olhando a gente. Ele pode estar observando a gente agora. Mãe, se essa pessoa não for presa, se a gente não descobrir quem é essa pessoa, a gente vai ter que se mudar de casa. Gente, será que a gente vai ter que fazer isso? A gente vai ter que se mudar de casa. E agora, o que a gente faz? Eu vou recolher meu carro lá fora agora, vou trazer ele pra dentro e a gente vai ter que instalar mais câmeras aqui em casa. A gente vai ter que colocar a câmera, vai ter que descobrir quem é. Como que a gente vai estar seguro? Agora a gente não tá seguro mais a nossa própria casa. Ele tá conseguindo observar a gente, tudo que a gente faz. Ele sabe até a escola que as crianças estudam. Sophie, lembra, nunca pode falar com estranhos e não pode passar nosso endereço pra ninguém, tá bom? Combinado? Tá bom? É pequeno e vai aprender, galera. Até amanhã. A gente vai ter que descobrir quem, na verdade, não é o crush secreto, é o stalker secreto. Tchau.